Hey guys, what's up? How are you guys doing? Good? I'm doing really good. Thank you very much for those of you who asked. And we are back with one more English video where we're gonna teach you guys. We're gonna teach you guys some tips on how to speak English better and better every day. Okay, little by little. Today we're gonna show you guys some practical. Verbs, some practical examples of regular verbs, okay? Regular verbs, that's what we're gonna learn today. So, we're not gonna waste time today, and let's go right to the practice, alright? Pessoal, vamos mostrar pra vocês hoje, primeiramente, sejam bem-vindos a mais um vídeo em inglês nosso, e espero que vocês tenham curtido aí, tenham gostado e tenham aprendido muito com os nossos vídeos anteriores. Esse é o nosso vídeo número 13, onde nós vamos mostrar para vocês, mostrar alguns exemplos práticos, bem pouquinho, bem rápido, bem prático, bem direto ao ponto, tá? Nós vamos mostrar para vocês hoje de verbos regulares. Para vocês que viram o nosso último vídeo, viram que nós falamos sobre verbos irregulares, mostramos vários exemplos, e hoje nós vamos falar de verbos regulares, mostrando poucos exemplos, bem prático, bem curto, bem ao ponto, tá certo? Verbos regulares, galera, são... Se você tem dúvida, primeiramente, se você tem dúvida o que é verbo regular e irregular, assista o nosso ao vídeo anterior que você vai ver o que são verbos irregulares para você entender esse de hoje, tá? Verbos regulares, os que nós vamos aprender hoje, são aqueles verbos que não mudam na sua forma, tá? Não mudam toda a sua forma, a palavra continua a mesma, vai mudar apenas uma letra ou duas no máximo, tá? A palavra inteira não vai mudar como nos verbos irregulares que nós mostramos no nosso vídeo anterior, tá? Então vamos lá, um exemplo. Primeiramente, o verbo regular sempre é regular. Ele sempre vai ser regular porque você vai saber, você vai conseguir identificar que ele não vai mudar toda a palavra, tá? Somente uma ou duas letras, como eu já falei. Mas para ele mudar, ele tem que ser conjugado no passado. Não existe, não tem como você fazer essa conjugação, não tem como você adicionar essas letras se você não conjugar ele no passado. Você tem que conjugar no passado para ele se tornar o efeito de regular. Mesmo você convertendo ele para o passado, ele vai continuar, a sua essência, a base da palavra vai continuar a mesma, tá bom? Um exemplo bem prático aqui para vocês, vou mostrar aqui, ó, a palavra change, por exemplo, o verbo change, de mudar, tá? Mudar ou trocar ou troco, entendeu? Change, depende da sentença que vocês estiverem falando, tá? A palavra change, como vocês veem aqui, já tem acaba com a letra E, né? Change. Se acabou com a letra E, para você conjugar ela no passado, tá? Para ela se tornar para você conseguir provar que ela é um verbo regular, para ela acabar no com você conjugar ela aqui, você vai apenas adicionar a letra D, ok? Changed. Tá? I changed, you changed, he changed, tá certo? Você apenas adiciona a letra D no final. A ideia aqui, a essência, a regrinha, tem que acabar com ED. A palavra depois de conjugado, o verbo regular depois de conjugado, tem que acabar com ED, tá certo? Esse exemplo aqui, a palavra change já tinha um E no final, change. Então só adicionamos a letra D, tá? Vou mostrar para vocês outro exemplo daqui a pouco. É diferente desse. Outro exemplo também que já adiciona apenas a letra D, porque já a palavra já acaba com E, é save, tá? Save, I save, you save, de salvar, de economizar, de guardar também, entendeu? I'll save it for later, eu vou guardar para depois, eu vou economizar para depois, tá certo? Save, acaba com a letra E. Então você só apenas adiciona a letra D no final. Saved. Saved. Tá? I saved for tomorrow. Eu guardei para amanhã. I saved. Tá? Ou the lifeguard saved
the girl's life. O salva-vidas salvou a vida da garota, da menina, tá? Saved. Apenas adiciona o D porque a palavra já acaba com E. Outra palavra rápida e prática é live, tá? I live. Eu vivo, eu moro. I live. Acaba com E. Você apenas adiciona a letra D. I lived. I lived. Eu vivi, eu morei. Tá certo? I lived. É bem prático, bem simples, não tem confusão nenhuma. E é fácil de ser identificado, tá certo? Mas Alex, se a palavra não acabar com a letra E, onde a gente só precisa adicionar a letra D, como é que faz? É mágica, é uma regrinha assim já pronta, não tem dificuldade nenhuma? Então vamos lá, um exemplo aqui de uma palavra que não acaba com a letra D. Call, o verbo call, de ligar, chamar. De I call, eu ligo. I call, eu chamo, tá certo? De ligar, chamar. Call, tá vendo? Vocês estão vendo que acaba com a letra L, não acaba com a letra E aqui, tá? Acaba com duas letras L. Assim como essa palavra, qualquer outra palavra que acabar com uma letra que não seja uma consoante, não que seja uma vogal, né, que seja uma consoante, você apenas adiciona o ED. Não tinha a letra E, você adiciona. Called, ED, tá certo? Called, call, called, I called, you called, tá? Eu chamei, eu liguei. You called, você chamou, você ligou, tá certo? Quando a palavra não acabar com a letra E, você adiciona o ED. E quando a palavra acaba com a letra E, como os exemplos que eu acabei de mostrar, você apenas adiciona a letra D. Tá certo? A letra já acabou com a letra E. Então, um exemplo bem prático, não escrevi também, mas só mais um exemplo de palavra que não acaba com o E no final, seria kill, de matar. K-I, aqui seria um K-I-L-L. Kill, você só adicionaria o ED no final. Killed, certo? I killed, you killed. Tá certo? Só adiciona a letra ED no final da última letra, tá certo? Que não tenha a letra E. É isso aí, galera. Esses são os exemplos bem práticos. O objetivo do vídeo é ser bem prático, bem rápido e funcional, que vocês estejam entendendo, tá certo? E pratiquem, estudem. Vocês nunca vão aprender, vocês nunca vão saber se vocês não pesquisarem, não estudarem por si mesmos. Nós aqui estamos ensinando o mínimo possível, o máximo possível no vídeo, tá? Mas num tempo muito curto, muito resumido. E estamos incentivando vocês, mostrando que realmente sim, é possível aprender se você tiver força de vontade, se você tiver dedicação. Você tem que estudar, tá bom? Então vai lá, estudem, aprendam duas palavras diárias. Não se esqueçam desse desafio. Tem muita gente que está aprendendo, que me escreve dizendo que está sim aprendendo, está aprendendo as duas palavras diárias, mas são pouca gente ainda comparando com o número de pessoas que veem nossos vídeos, tá certo? Então estudem, aprendam as duas palavras diárias e realmente eu espero que vocês estejam sendo influenciados, estejam sendo beneficiados com o nossos vídeos, que vocês estejam estudando de verdade, tá certo? Espero que vocês realmente estejam aí dispostos, estejam valorizando realmente o nosso trabalho, e que eu quero ver muito, muito em breve vocês falando inglês comigo. Eu quero fazer vídeo ao vivo, inclusive, com vocês, e no Skype também. Quero ter, quando eu pôr essa aula em prática, quando eu pôr essa aula particular no Skype em prática, eu quero ter aula de conversação com vocês. Quero ver quanto vocês evoluíram com os estudos, o pouquinho que nós estamos mostrando nos vídeos, e o tanto que vocês estudaram em casa. Tá bom? Valeu, galera! Obrigado, abraço aí, espero que vocês tenham gostado, curtido, e mostre aí, compartilhe com seus amigos nas suas redes sociais, e nosso próximo vídeo, na semana que vem, nosso próximo vídeo de inglês, nós vamos
aprofundar um pouquinho mais, vamos mostrar um pouquinho mais a fundo algo mais não avançado, mas intermediário na linguagem no idioma inglês, tá? Vamos aprofundar um pouquinho mais. Até agora nós estamos no nível básico, no nível iniciante. Valeu, galera. Abraço aí, então, e até o nosso próximo vídeo. Fui.